Zezinho CDs, em Lagoa, em Piauí. Esse é meu patrão, meu grande empresário da região. Alô, que é isso? Divulgações, isso é além de mel. Simão! Caça, briga à toa e adora, passa raiva, nunca vi. Eu queria te entender na boa, faz o que quer e o que não quer de mim. É em assunto nada a ver, você quer me provocar, quer me fazer ciúme de graça. Eu não vou me retrucar, mas eu vou descontar naquilo que você mais gosta. Hoje cê vai sentir na pele o que é passar raiva. Vou dar o meu melhor na cama de pirraça. Quando cê for virar o olho eu vou parar, só pra castigar. Hoje não sobra cabelo arrumado na cabeça, no rumo do seu quarto hoje arranco a telha. Quando cê for virar o olho eu vou parar, só pra castigar. Alô, minha amiga Maria Cleia, em Monte Castelo, Teresina, Piauí. Alô, Dona Amparo, Eide Lopes, Fábio Produções, galera do Dom Avelar, tamo junto. Até em assunto nada a ver, você quer me provocar, quer me fazer ciúme de graça. Eu não vou retrucar, mas eu vou descontar naquilo que você mais gosta. Hoje cê vai sentir na pele o que é passar raiva. Vou dar o meu melhor na cama de pirraça. Quando cê for virar o olho eu vou parar, só pra castigar. Hoje não sobra cabelo arrumado na cabeça, no rumo do seu quarto hoje arranco a telha. Quando cê for virar o olho eu vou parar, só pra castigar. Meu parceiro DJ Claudio Mix, ao som dos paredões. Esse cara é moral, menino. Esse é a GB Produções.